And now, with the enduring experience of a very large crew of big professionals live from Studio One, the Tony Zobos Super All-Star Show! Meu nome é Tony Silva, sou grande criador de toda a música rock. Sou grande criador de toda a música rock. Thank you very much, lady and gentlemen. É com grande prazer que estamos mais uma vez aqui, nós e o nosso cenário desmontável, para fazer mais show internacional. Ladies and gentlemen, this is a moment to remember the cenário is the quest. E hoje vamos ter uns convidados muito especiais. São quatro mais conhecidos como os reis do oceano, os príncipes do Atlântico, os heróis do mar. Como bem, eles são quatro, como eu tinha dito, e mais um que está à frente dos quatro que eu tinha dito, que é o porta-voz hoje neste programa de fim de ano. Eu vou só traduzir porque está a ser transmitido pela Eurovisão. Lady and gentlemen, di, pide, e completamente great, and di for a course in the... Oh, great. Como é que tem corrido a vida? Sim. Bem? Sim? Sim. As desgraças têm acontecido, sim ou não? Não. Não podiam dizer não neste concurso, perderam. Podiam ter ganho uma pasta dentífrica. Agora vou te castigar. Geralmente nos fins de ano castigas e dás os respectivos prémios. Falando um bocadinho a sério, os Heróis do Mar têm sido das expressões mais profissionalmente bem acabadas do estilo de música funk. I love música funk, my tradition of long good edict. Mas eu sei que algures uma revista internacional vos fez uma referência muito agradável. Como é que isso foi? A revista Face, inglesa, falou, deu-nos, congratulou-nos como sendo a melhor banda, o melhor grupo conjunto da Europa continental. Claro, eles não ouviram os teus discos. Ah, não, portanto, não só estão na presença. Não soubesse.
portanto, não só estão na presença do melhor conjunto da Europa, como do melhor showman do mundo, e vão estar na presença do maravilhoso último tema dos Heróis de Mar, que se chama Paixão, ladies and gentlemen. Heróis de Mar! Que melhor homenagem podemos nos dar aos Heróis do Mar, se não dizer sensacional. Sensacional! Sensacional!